cara do meu time já sabia como é que tá de novo. É, na moral, toma aí, ó, seu vagabundo. Já perdeu 6 pontos, cara. Tu acha que eu ligo? Tô nem aí, filho. Tá achando que eu sou o QA aí, ó, louco por pontos? Porra nenhuma, filho. Vai cair 10 vezes o mapa, eu vou quitar as 10, filho. Não quero saber. Mapa podre do caralho. Toda hora, velho. Só tem um mapa no jogo. Por exemplo, se cair assim, ó, subbase, iniciei de novo, caiu ele, aí eu jogo, entendeu? Aí eu jogo. Agora, porra, 300 vezes seguida, cara, que é? O jogo não tem outro mapa não pra me oferecer?